ninguém vai ter cheque. É pau. Mais um vídeo no canal. Isso! Galera, é o seguinte, mano. Até que enfim. Tamo indo, Jonathan. Já passamos da onde quebrou pela primeira vez, né? Ô, mano, é verdade, né, mano? Não, porque a gente passou e voltou. Te lembra que esquecemos o adesivo? Ah, fomos, voltou, né, verdade? É. Então, tá, mas tá no estilo, né? Ô, viajar de jaqueta vermelha, merda, né, cara? Pelo menos aqui nessa região, né? Vamos ficar umas horas nesse trânsito aí, cara. Vamos, né? Vamos pegar o horário das 11 em Curitiba, ó. Puta que pariu, 8 horas. Tá ligado que você tá indo pra lá, né, Jota? Sim, lá é... Para meio tudo, chato, mano. Né, cara? Curitiba, até navegantes ali mesmo é... Tá doido. Temos... Galera, vai eu, o Jonathan e o Agiota pro Chile, mano. O Marcos não conseguiu vir, né? Eu acho que você falou que nós éramos deltados. Ô, mano, né? Não força, não bota a culpa em mim, cara. Eu pedi desculpa agora, mano. Ô, mano, o Marcos já sabe que eu já pedi desculpa pra ele, velho. Tá louco? No teu vídeo ainda. Ah. Galera, vai só eu, o Agiota e o Jonathan. Partiu pro Chile, mano. Ô, meu sonho num bagulho da Atacama. Eu quero ver qual que vai abrir a boca. Primeiro, quem que vai chorar pra falar não? Ô, Jonathan, o que eu ia te falar? Deixa eu falar, mano, posso abrir uma coruna? Nossa, já? Não, Jonathan, meus vídeos é fake, é só pelo vídeo. Pra me botar o título que eu vou assim, tomar um. Eu não confio nos teus dedinhos dirigindo assim, ó. Ah, mano, tu quer que eu dirija esse carro, velho? Olha o jeito que capaz tudo, de... Tudo entrançadinho assim, tá, mas capaz desse carro estragar na minha mão, tu falar que fui eu ainda. O bagulho todo... Vai estragar ainda, cara, sabe por quê? Por quê? Vai vir um cara mexer no meio ali das elétricas. Ih, mano... Quando botou o GPS, estraga, louco, mano. Meu Deus do céu. Dá medo de... Mas o cara é do seguro, né, mano? Tá, ah, não. Mas nós temos que ter isso aí, velho. Não, porque é do seguro, daí a responsabilidade é deles cuidar do carro, entendeu? Não, bom. Então tem que ter, mano. Tipo, tá. O problema é... Tem que ficar em cima dele pra ver no que ele tá mexendo, né? Não é, tem que cuidar, senão amassa nem os cabos ali, né? Vai que amassa os fios ali, né? Vai tá ser louco. E tu, AJ, tá pronto? Ô, eu tô animado, mano. Nossa senhora, tava agoniado pra tá passar. Tá com os pila aí? Aqui, ele vai do lado da mochila, desgraçado, mano. Tá louco, mano. Já quero ver a hora que a alfândega fizer eles espalhar tudo lá. Meu né? Deus, se tiver abrir aquelas mochilas. Pior que na travessia do Chile eles falam abrir todas as malas, é. Eu tava olhando os vídeos no YouTube. Daí vai achar os teus brinquedinhos lá. Ih, né? Cala a boca, rapaz. Galera, vamos seguir viagem aí. Vamos então rumo ao Chile. Primeira parada lá na tua mãe, né, Jonathan? Vamos só passar lá, pegar uns painel solar. Pegar uns painel solar. Lá pela região do Cascavel hoje, né? Tá, não, boa, pra já ficar no Paraguai, né? O Jonathan quer passar no Paraguai com o Mas você mora meio que do ladão da minha casa, mano, então. É meio que perto. Galera, então acompanha os vídeos aí que vai sair só vindo na viagem. Bora que bora, deixa aí. Já paremos no posto aqui, galera, tomar um cafezão. Ó, pão de queijo bem quentinho, mano. Estamos preparados. Bota as mini-motos, churrasqueira, água, tá cheio de água. Tem a mesa ali. Aqui é o meu café da manhã. E aqui é Starlink, mano. Então, galera, mano, curte esse vídeo aí que vai sair vídeo muito insano. Eu acho que essa viagem vai ser top, tá ligado? Das galáxias. Vamos curtir o cafezão aqui, vamos dali arrumar o Chile, mano. Sei logo o que vai acontecer, mano. Só sei que nós estamos indo pro Chile, pai. Primeira parada, galera, paremos aqui, eles estão conferindo as baterias ali, ó, pra ver se tá tudo certo. Vai dar bom, mano. Ô, Jonathan, levar um desse pro deserto? Que viagem que eu vou fazer, mano? Eu quero explorar esse tipo de coisa assim, cara. Eu achar na rua, vou parar. Se for barato, tipo, compremos, né? Eu vou ter minha casa. Ô, palma aqui, ó, Jonathan, tem que se benzer no bagulho, ó. Dengue, mano. Que dengue, pai, claro, é Buda, pai. Olha, deixa eu ver o aqui, mano. Muita coisa feia, né, pai? Será, mano? Tem uma cobra aqui, ó. Tu diz, velho. Não, Jonathan, a terra é plana. Ô, Jonathan, sai daí, viado. Sai daí, pô. Quantos quilômetros tu acha que a gente já andou, Jonathan? Ah, uns 100 e pouquinho, né? Vamos ali no banheiro agora. Estamos quase em Curitiba, falta 40 quilômetros. Quase em Curitiba? Então tá top. Meter marcha hoje, a gente chega onde, será? Ah, vamos chegar em
Ah, por mim, pode. Mano, vamos seguir essa viagem, noite pai. Eu dormi muito bem, cara. Ah, então bora acelerar. Dormi pra caramba. Galera, vamos parar no banheiro aqui e vamos acelerar, mano. Jonathan tava doido olhando umas estátuas ali, mano. Tu é louco, Jonathan. Aquilo lá. Eu ia comprar um ET, mano. Sai azar, pai. Deixar lá no sítio da minha mãe. Mas eu vou comprar aqueles de plástico, mas em conta. Ah, boa, mais barato. 140, só o bagulho de cavalo, mano. Tá doido. Quantos quilômetros já andei, mano, Jonathan? Ah, mano, já andemos o quê? Uns 600. 500 quilômetros, eu acho, né? 500, né? 500 quilômetros. Não sei, o Jonathan que sabe direito. Ô, Jonathan, para 10 daí pra mijar, né? Pra mijar? Mano. Tá tomando merda, água, mano. Né? Que merda, mano. O que ele tá fazendo? Oi, ele não quer ligar Starlink, mano. Não sei porque. Não tá ligado, né? É, eu falei pra ele ligar o bagulho. Daí ele falou que... Porque tem o... bagulho da bateria que vai gastar, né? Ah, mas tá carregando, não tá ligado? Tá carregando. De boa. Tá mandando, tá. Quem que vai pegar aí, Jonathan? Tá gravando aqui? Claro. O que vai pegar aí? Ih, não, velho, vai começar. Ah, não acredito, velho. Ah, agora eu boto fé. Ih, caiu na roleta. Ih, velho. Ah, tu vai fazer amizade, mano. Ô, tiozinho! Ô, tiozinho! Vai lá, Jonathan. Ele vai lá dar uma curando pro tiozinho, velho. Tá certo ele, pô. Tem que ajudar. Vamos pegar uma pra nós também, ô Jota. Olha lá. Meu Deus, a última coisa que ele ia esperar era aparecer uma corona no meio do nada, né? Que coisa boa. Ó, pegou no... Olha, rapaziada. Top demais, mano.